Pessoal, nesse vídeo a gente vai fazer como a gente já tinha feito lá pro Bubble Sort. Vamos fazer umas execuções aí com o Selection Sort para testar a agilidade dele, né? Então eu vou deixar aqui de informar os valores do vetor em tempo de execução, né? Vou colocar aqui com 100 posições e vamos criar aleatoriamente, né? Vamos carregar esse vetor com valores aleatórios, né? Então vamos fazer aqui, a gente pode fazer de 1 até tan. A gente vai fazer o seguinte, a gente vai fazer o lista na posição i e receber um valor aleatório, né? Um valor aleatório aí de 0, fazer assim, né? De 0 até tan, né? Bom, vamos fazer assim. Olha lá, write. Colocar aqui carregando, né? Carregando o vetor. Vou botar aqui ponto e vírgula. E vamos mostrar também depois que o vetor estiver carregado, né? Vetor carregado. Tá assim, concluído, né? Concluído. Aqui a gente põe três pontinhos. E aqui o write ln, né, para começar na linha de baixo, beleza? Bom, aí a gente pede, né, para ver aqui também quando ele estiver ordenando o vetor. Vamos lá, ordenando, né, o vetor. E quando o processo estiver concluído, a gente informa também. Vou colocar aqui um write ln. Quando o processo aqui de ordenação tiver concluído, a gente vê, tá bom? Daqui a pouco a gente tira aqui a exibição, né? Deixa eu só colocar aqui na primeira ainda com 100. É random com M, né? Na verdade, eu cometi dois erros, né? Eu coloquei aqui o random com N, é com M, mas talvez o erro mais grave tenha sido esquecer o randomizer, né? Não pode esquecer o randomizer, né? A gente já viu isso em outras ocasiões. Bom, pessoal, vamos lá, né? Então ele sorteou aqui aleatoriamente 100 números, né? E depois ele exibiu aqui ordenadinho pra gente. Beleza, né? Eu vou parar de exibir os números ordenados. Vou colocar essas linhas como comentário. E agora também a gente. Bom, vamos lá, né? Vamos fazer com 100 mesmo, pra gente ver aí a velocidade. Foi muito rápido, né? Muito rápido ele ordena aí esses 100 elementos. Vamos tentar com 1.000, né? Com 1.000 também, muito rápido, né? A gente nem viu, né? Nem viu o espaço de tempo aí, o intervalo de tempo até aparecer o concluído. Vamos tentar com 10.000. Vê que com 10.000 já demorou um pouquinho mais, né? Com 10.000 demorou um pouquinho mais. Se a gente quiser fazer com 100.000, a gente vai ter que mudar, né, algumas coisas aí no programa, né? A gente já não vai poder deixar a variável integer, né? O integer já não vai dar certo, a gente vai precisar do long int, né? A gente vai precisar do long int. Então, tudo isso aqui vai virar long int. Long int. E aqui long int também, né? Long int. Bom, pessoal, vou executar de novo com 10.000 para a gente ver. Vamos lá. Foi muito rápido ainda, né? Agora vamos aumentar, né? Para 100 mil agora. Com 100 mil elementos, olha só, tá pensando aí um pouquinho. Bom, tomara que ele não fique aí muito tempo, né? Mas ele já tá pensando aí um pouquinho. O ruim é que esse algoritmo não tem muita estabilidade, né? Você testa com ele, às vezes pode ser que ele demore 30 segundos numa execução, 2 minutos em outra, 5 minutos em outra, aí depois em outra ele demora só 15 segundos, né? Ele não é muito estável, né? Mas a gente vai vendo aí que com 100 mil, né? Com 100 mil valores, com 100 mil números, já foi o suficiente aí para prejudicar bastante, né, a agilidade e a execução desse algoritmo de ordenação. E acho que foi nesse ponto também que a gente teve problema com o Bubble Sort, né? A gente colocou lá para 100 mil e eu até acabei fazendo um corte no vídeo porque demorou bastante, né? Ficou minutos lá executando. E eu acabei fazendo um corte no vídeo, né? Agora eu não vou cortar, não, vou ficar falando com vocês, né? Enquanto ele se resolve.
para a gente ter uma noção aí do quanto tempo ele está gastando. Agora que ele conseguiu resolver, né? Você viu que com 100 mil, né? Com 100 mil é bastante trabalhoso, né? Aí pro algoritmo, né? Fazer essa ordenação. Curioso, né? Curioso. Vamos fazer aqui outro teste. Vamos fazer com 20 mil. Olha lá, vou diminuir um pouquinho, né? Tinha feito com 100 mil. Fazer com 20 mil. Com 20 mil ele deve fazer muito rápido, né? Olha só, com 20 mil ele não demora. Bom, imagina, né? Ó, não demorou tanto assim. Aí a gente dobra, né? Poxa, com 10 mil não demorou. Com 20 mil não demorou. Com 40 mil também não deve demorar, né? Vai demorar no máximo o dobro do tempo, né? E a gente começa a ver que ele demora mais do que o dobro do tempo, né? O de 20 mil foi muito, muito rápido, né? O de 40 mil, de repente, olha lá, já demorou bem mais, né? Enfim. Bom, pessoal, mais para frente a gente vai ver uns algoritmos mais rápidos, né? Que vão ultrapassar aí fácil essa barreira aí dos 100 mil números. Certinho? Bom, esse foi então o nosso algoritmo aí de ordenação Selection Sort. No próximo vídeo a gente vê o Insertion Sort. Tchau, tchau e até lá!